Thank you.
impressão, você acha que fazer jornalismo ao vivo com gente correndo o risco de morte é fácil? Evidente que não é fácil, né? É uma situação de extrema dificuldade. Mas parabéns ao GAT por essa ação pontual. O cara tem a sua vida preservada, o atacante aí, no caso, o sequestrador, que feriu a mulher e feriu o sogro, vai. Thank you.